Cadê o extintor? Vai, ô Mar. Vai, ô Mar. Ai, Vai, agora desvia. pula no meio. Ah, só uma pururuca. Ai, que medo. Ô, rapaz. Queimou o rabo. Queimou, hein? É. Queimou que eu vi. Bateu com os dois pés no... Queimou que eu vi. Olha lá, ó, pinçou. Sentiu a Pisou o ciático. Eu peguei a pinçada. Olha lá, outra vez, outra vez. Vai nada. Travou. Deixa verdinho, a hora que ele Ó, pular. nós travei. Eu sinto um frango. Ele bateu com os dois pés. Vai, ô Mar. Depois bateu. Bateu os dois pés, né, no mesmo tempo. Vou segurar aqui,